Boa noite a todas e a todos. Eu vou pedir. Bom, daremos início à nossa atividade em 15 minutos. Eu vou falar um pouco até ela chegar, porque aí ela quer passar o vídeo. Né? Ela quer passar o vídeo. Isso. Sim. Não, claro. Vamos chamar o Marquinho para. Tá. Aí eu te chamo para. Marquinho, por favor. Wilson Levy. Eu sou advogado. E eu fiz o meu doutorado sob orientação da Bárbara. Bárbara. Quero desejar boa noite a todas e todos, agradecer a presença daqueles que nos acompanham presencialmente aqui na Academia Brasileira de Letras, também aqueles que nos acompanham pelo canal do YouTube da Academia Brasileira de Letras, e dizer que hoje é o primeiro evento de uma série que não tem data para acabar, de eventos que pretendem homenagear Sérgio Paulo Rouanet, nosso amigo e grande intelectual brasileiro, Sérgio Paulo Rouanet, que nos legou uma obra imortal. Quando nós falamos de uma obra que alcança a imortalidade, mais do que falar de uma obra que tem os pés no passado ou que consolidou a sua trajetória no passado, de uma obra cujos olhos se projetam para o futuro.
Então, o sentido da imortalidade para alguém como Sérgio Paulo Rouanet é o sentido de alguém cuja obra olha para o futuro. Um legado vivo, um legado dinâmico, um legado que consolidou a cultura como política de Estado no nosso país, que entendeu cultura não como algo sujeito a opiniões e posições governamentais, mas efetivamente como uma política de Estado no nosso país, e que além de ter dedicado a vida às relações exteriores, como diplomata, toda a sua carreira no Itamaraty, também nos legou uma obra intelectual, uma trajetória intelectual profundamente comprometida com os valores do iluminismo, com os valores da democracia, do universalismo, e todos os valores que nós hoje insistentemente afirmamos como valores que são civilizatórios. Então, mais atual do que celebrar, festejar e reafirmar os valores civilizatórios que devem pautar o nosso projeto de nação, projeto esse baseado na democracia, na tolerância, no respeito às múltiplas formas de existência, na liberdade, na igualdade, nós temos o dever de dar prosseguimento, de dar andamento a esse legado intelectual vivo e dinâmico. Então, fico muito contente de estar na presença de todos vocês, de uma roda tão ilustre de pessoas que participaram de diversas formas da história de Sérgio Paulo Rouanet, de também falar e oportunizar que vocês que nos acompanham aqui e nos acompanham online, a possibilidade de participar deste evento, de compreender mais quem foi e quem é Sérgio Paulo Rouanet, quem é a sua obra viva e dinâmica, e dar início a esse ciclo de homenagens que seguramente são uma pequena fração daquilo que Sérgio merece, como grande brasileiro que foi e como autor do grande legado que é. Então, eu queria fazer essa saudação inicial, cumprimentar a todos que estão presentes hoje neste debate. Quero, claro, na sequência vou nomeá-los, mas quero cumprimentá-los na pessoa da acadêmica Nélida Pignon, hoje representando aqui a Academia Brasileira de Letras, o seu corpo de acadêmicos. E eu quero combinar com vocês um pouco a dinâmica da noite de hoje. Então, nós teremos uma fala de abertura da Adriana Rouanet, sua filha, com Bárbara Freitag Rouanet, que está conosco aqui. Ela vai fazer uma rápida saudação e apresentar dois pequenos vídeos que eu vou convidá-los a assistir. Na sequência, Luiz Paulo Rouanet também está aqui conosco, fará o uso da palavra para também fazer uma rápida saudação que ele preparou. E a proposta é que cada um dos membros da mesa tenham 10 minutos com um pouquinho de gordura para fazer as suas considerações. Este não é um evento que segue as formalidades da academia, da ciência, então não haverá palestras ou apresentações, mas falas plurais, falas que compõem uma parte do mosaico de preocupações teóricas e práticas de Sérgio Paulo Rouanet, que seguramente vão inspirar a todos nós a continuar mantendo vivo o seu legado. Ao final, Bárbara Freitag, meine liebe Dr. Mutter, minha querida orientadora de doutorado, fará um encerramento. E nós teremos a oportunidade de escutá-los também, três, quatro perguntas, aqui pro grupo que fará a apresentação, antes de encerrarmos o nosso evento de hoje. Estão todos de acordo? Podemos seguir dessa maneira? Então, muito bem. Bom, Adriana pediu para nós aguardarmos mais 5 minutos, então acredito que seja o tempo do Luiz Paulo fazer a sua fala, de modo que a gente possa dar início efetivamente ao evento de hoje. Então, Luiz Paulo, eu te empresto o meu.
Então você está com a palavra por 5 minutos. Ok. Boa noite a todos e a todas, né? Agradeço aí a presença, essa homenagem, né? E também a família, a minha tia, enfim, a todos que estão presentes. Preparei assim, a parte de um texto maior que eu estou elaborando, mas assim, que eu quis destacar um aspecto em particular do que meu pai falou, que é relacionado ao tema da modernidade, né? E, para tanto, eu peguei um que talvez seja um dos seus últimos textos, que foi apresentado durante o evento da Cátedra Paulo Setúbal, em São Paulo, né? E então, eu vou ler aqui para não me perder, então eu vou pedir licença para vocês. Modernidade e Cultura, homenagem a Sérgio Paulo Rouanet. O nome de meu pai vai ficar, daqui por diante, na história do Brasil, ligado... o nome de meu pai vai ficar, daqui por diante, na história do Brasil, ligada ao termo cultura. Não só por causa da lei, né, que tem um número específico, tal, que levou ao apelido Rouanet, né, ficou conhecido pelo apelido de Lei Rouanet, mas porque a obra de meu pai, no plano intelectual, abrange várias dimensões daquilo que se pode entender por cultura. Na coletânea organizada por mim, por minha irmã, Adriana Rouanet, e por meu amigo Wilson Levy, Sérgio Paulo Rouanet, 80 anos, né, publicado em São Paulo pela Realizações, nós dividimos a sua obra em 4 temas, né, democracia, modernidade, psicanálise e literatura. Obviamente, não posso nem pretendo tratar aqui de maneira minimamente aprofundada desses 4 temas, o que exige e exigiu uma vida inteira dedicada à leitura, à reflexão e à escrita. No que segue, farei algumas reflexões a partir, então, desse texto dele sobre relações de modernidade e cultura. Em um de seus últimos textos publicados, A Modernidade e Suas Ambivalências, no livro organizado por Martin Grossman e Ana Paula Souza, de Kant a Machado de Assis, então, nesse texto, A Modernidade e Suas Ambivalências, Sérgio Paulo Rouanet trata exatamente dessa relação entre modernidade e cultura. Inicialmente, faz uma distinção entre modernidade funcional e modernidade emancipatória. A primeira é relacionada ao que Adorno, Horkheimer e Habermas chamaram de racionalidade instrumental. É aquela modernidade ligada ao próprio avanço do modo de produção capitalista em sua escala global, ou seja, a globalização econômica. A segunda, a modernidade emancipatória, também ligada ao que Adorno e Horkheimer chamavam de razão emancipadora ou emancipatória, segue basicamente os princípios do iluminismo, enquanto movimento de ideias que transcende uma determinada época, por exemplo, a época da Revolução Francesa, ou um determinado lugar, por exemplo, a Escócia ou a França, e leva adiante os ideais do esclarecimento, da ciência, da tolerância, da defesa dos direitos humanos, entre outros. Esse, grosso modo, é um resumo do que o autor se propõe em sua conferência, que retoma e desenvolve ideias expostas em outros lugares, como em As Razões do Iluminismo e Mal-Estar da Modernidade, para citar apenas 2. Explorando um pouco mais o que diz em sua conferência, no que concerne a primeira forma de modernidade, Rouanet afirma que ambas as formas de modernidade, a funcional e a emancipatória, tendem à internacionalização. No caso da modernidade funcional, esse processo se chama globalização. No caso da modernidade emancipatória, universalização. Assim, no que respeita à primeira, diz o autor, o movimento de internacionalização da modernidade funcional é o que chamamos tecnicamente de globalização. A universalização seria, por outro lado, o movimento de internacionalização da modernidade emancipatória. Quando as barreiras locais e nacionais são percebidas como excessivamente estreitas, bloqueando o pleno desdobramento
da lógica da eficácia e do rendimento, elas vão sendo derrubadas. Surge, assim, o processo de globalização. Fim de citação. As coisas não devem ser postas em termos maniqueístas simples, como a má modernidade contra a boa modernidade. A modernidade funcional incorpora aspectos da modernidade emancipatória até com a finalidade de se perpetuar e esvaziar as pautas da segunda. Mas isso, é claro, representa, de certo modo, uma vitória da segunda nesses aspectos. Nesse sentido, deve-se pensar o ideal da modernidade emancipatória como um paradigma no sentido kuhniano de Thomas Kuhn. Não responde, não precisa responder a todos os problemas. Pelo contrário, deve ser suficientemente aberto para permitir a colocação de outras questões. Os ideais da modernidade emancipatória, em outros termos, oferecem uma espécie de fio condutor da razão, para falar como Kant. A plena realização dos ideais do iluminismo talvez não seja possível neste mundo, mas devemos tentar. Sérgio Paulo Rouanet era ótimo palestrante, como sabem todos os que tiveram a oportunidade de ouvi-lo falar. Ao falar dos riscos da internacionalização, a seguinte passagem mostra essa faceta do ensaísta. Mas a pergunta que esse cenário suscita é: a mercantilização crescente da cultura não significará uma crise da cultura? E não estaria essa crise sendo solidária de outra crise, a do livro? Por que essa ideia não nos apavora? Todos, certamente, começaram a tremer lividamente quando soaram nesta sala as fatídicas expressões crise da cultura e crise do livro. Isso significa a vitória da barbárie, por acaso? Por que essa ideia nos apavora? É preciso conversar, em parte, com o tradicionalismo. Todos nós, intelectuais, vivemos dos livros e para os livros. Somos um pouco o personagem do romance A Cidade das Serras, de Assis Queiroz, José Fernandes, que adormece no meio de milhares de livros, no palacete parisiense em que vivia, e sonha em que tudo tinha se transformado em livros. As casas eram construídas com livros. Dos ramos de castanheira pendiam livros. E as mulheres usavam vestido de papel impresso. A certa altura, ele vai ao obelisco da Place de la Concorde, evidentemente uma montanha de livros, chega ao céu e lá encontra Deus sentado em santíssimos fólios, lendo. O Eterno lia Voltaire e sorria. Então, continuou. Mas e o que dizer da cultura propriamente dita? Ela também se internacionaliza, segundo as duas formas, a da funcionalidade e a da universalidade. O que se vê é que a cultura não se restringe mais, seja ao âmbito de uma cultura nacional ou local, seja ao âmbito de uma cultura unicamente mundial. Ela é ambas as coisas. Nas palavras do autor, se é verdade, como sustentam alguns autores, que já entramos na fase da sociedade mundial global, ou seja, uma sociedade existente em si mesma, irredutível na sombra de suas verdades nacionais, a cultura atual não é nem um agregado das culturas nacionais, nem a mundialização de uma cultura nacional hegemônica. Ela é, ao contrário, uma cultura própria. Fim de citação. Se o autor brincava, como vimos acima, com a ideia da crise do livro, a crise da cultura, por outro lado, é bem real. As novas tecnologias, ainda que tragam bastante informação, esta é desencontrada, sem o fio condutor da razão, sem o fio condutor do interesse, ouso dizer, como diz Habermas, em conhecimento e interesse, por exemplo. É isto que produz o fenômeno das chamadas fake news, pois não se é mais capaz de distinguir bem a boa da má informação, informação verdadeira, entre aspas, de falsa, entre aspas. Os próprios conceitos verdadeiro e falso foram postos em questão. Segundo o autor, os fenômenos da crise do livro e da crise da cultura acham-se interconectados da seguinte forma. Se nossa análise é verdadeira, cito, existe sim uma crise da cultura e é ela que produz, em grande parte, a crise do livro. As pessoas não leem não por serem analfabetas, mas por serem vítimas do fenômeno que a Unesco chama de iletrismo,
a recusa, a incapacidade de ler, mesmo quando se domina a técnica da leitura. E prossegue na linha da crítica à indústria cultural própria da escola de Frankfurt, que eu estou terminando já. É nisto, fundamentalmente, estou citando Sérgio Paulo Vanet, é nisto, fundamentalmente, que a globalização é fatídica. Ela é fatídica não por dissolver identidades, muitas das quais deveriam mesmo ser dissolvidas, mas por planetarizar a massificação, levando pela via das redes eletrônicas o lixo cultural aos confins do universo e demolindo, com isso, a capacidade intelectual necessária ao prazer da leitura. É da cultura global e dos canais utilizados para sua difusão, como a televisão por satélite ou cabo, que vêm as contratendências que inibem a leitura. Fim de citação. A saída, apontada pelo autor, não está no reforço das identidades nacionais, mas na busca da personalidade multi-identitária. Nesse sentido, um brasileiro, uma brasileira, deveria ler, sim, Manuel Bandeira, Graciliano Ramos, Guimarães Rosa e tantos outros, mas também Victor Hugo, Balzac, Tolstói e assim por diante, e autores de todas as nacionalidades. Segundo ele, para terminar, eu fecho com uma citação, para a aquisição da personalidade multi-identitária, as novas tecnologias da informação podem, sem dúvida, ser de grande valia, mas só o livro permitiria que a aquisição fosse profunda e duradoura. O livro sempre nos permitiu sair de nós mesmos para melhor nos reencontrarmos. Ele deveria permitir-nos agora sair de nossa cultura para vê-la de fora, uma espécie de saída de si cultural. Obrigado. Obrigado, Luiz Paulo. Quero aproveitar e anunciar a presença da irmã do Sérgio, a Ebinha, também da sua sobrinha Cíntia, filha da Ebinha, e também da atriz e acadêmica Fernanda Montenegro. Boa noite a vocês. Passo agora a palavra à Adriana, para que faça suas considerações, também 5 minutos, e na sequência daremos início ao debate desta noite. Adriana, com a palavra. Muito boa noite a todos e todas. Está funcionando? Está? Me escutando? Agora sim. Peço desculpas pelo pequeno atraso. Temos uma justa causa, justíssima causa. Estávamos entrevistando grande Nelly da Pinhon, grande Fernanda Montenegro e o nosso grande Jaime Zetter. 3 pessoas que foram muito importantes para a cultura, são pessoas importantes para a cultura brasileira. Então, agradeço aí a paciência. Estamos aqui, queria agradecer os nossos queridos amigos, grandes nomes da cultura, grande embaixador Otto Maia, grande Frei Beto. Realmente agradeço, fico enternecida com o gesto de vocês estarem aqui. Meu querido Wilson Levy, que concordou, saído da vida também, ocupado em São Paulo, para vir moderar essa mesa. E dou para o além um grande saudade ao meu pai, que está ali sentado na tela, nos escutando. Acho até bonitinho ele estar lá, porque eu, como produtora, organizando não só o evento de hoje, mas também a filmagem que estamos fazendo, e aproveito para dizer, quem tiver algum desconforto em ser filmada, que sente de repente mais profundo, porque de fato estamos filmando hoje o documentário também, o Anê Cidadão do Mundo. Temos aqui o produtor Cláudio Campos, que representa a produção da Tatu Filme. E estamos aqui também para dar continuidade ao legado de Rouanet, e a minha querida mãe, né, Bárbara Rouanet, também está aqui, que vai fazer parte desse trabalho, como meu irmão já deve ter dito, pelo Instituto Rouanet, que meu pai, pouco antes de perder também, né, a lucidez, e quando ainda estava bem, já com Parkinson mais ativo, eles decidiram fundar esse instituto para que não só preserve o legado intelectual
do casal, mas resguarde os conceitos, os ideais que eles sempre defenderam. E, principalmente, no caso de meu pai, além de grande intelectual, como o Luiz Paulo já falou, grande homem da cultura. Né? Cultura em todos os seus sentidos. Cultura popular, cultura erudita, cultura folclórica, cultura de um povo, cultura conhecimento. Né? Cultura em nossa língua tem tantos significados. Então, não vou me alastrar. Eu queria, na verdade, compartilhar com vocês o que a gente, em inglês, fala tão bem, um teaser. Tá? O teaser é uma espécie de provocação. Tá? Ele brinca com o público, não chega a ser um trailer, mas é uma pequena apresentação do que está por vir com esse documentário, que a gente já começou a filmar quando meu pai estava ainda bem, já começando a perder a capacidade de fala e tudo isso, mas aí o Instituto Itaú Cultural foi excelente, o Caio, que vocês vão ouvir aqui, o diretor executivo da Arte 1, também compreendeu que o momento era aquele, meu pai já perdendo a capacidade de fala, era em 2019, toma aqui um dinheiro bom, como se diz na linguagem da cultura, sem lei Rouanet, né? O dinheiro bom. E que esse dinheiro servisse já para darmos início a essa primeira filmagem. Então, o que vocês vão ver aqui, se a tecnologia colaborar, é um pedacinho do que a gente já começou com o grande Jacques Sewish, que é o meu querido companheiro, grande diretor de fotografia, trabalhou com Eduardo Coutinho. Olha como estamos bem servidos. Fez os últimos filmes como fotógrafo do Eduardo Coutinho. Então, estamos em muito boas mãos aqui. Espero que essa homenagem, não só de hoje, dessas belas falas que estão por vir, mas também que esse documentário sirva como contribuição, não só minha de filha, mas também a um grande homem, um grande intelectual, um grande homem defensor da cultura. Então, muito obrigada, espero que curtam muito a noite. Assim que terminar, então, o pequeno teaser, vai ver a fala do Caio, da Arte 1, e em seguida damos continuidade aqui ao evento. Muito obrigada, boa noite. Sérgio. Sérgio, como é que você se sente protagonista do filme da sua filha? Nasci no Rio de Janeiro, na Casa de Saúde São José, a cidade onde eu efetivamente nasci e a cidade onde eu fui socializado e aprendi a amar o Brasil, aprendi a amar o próprio Rio de Janeiro. E desde muito cedo, Eu tinha uma vontade de viajar, uma vontade de conhecer o mundo e de explorar um dos conhecidos e desconhecidos. Que tipo de menino você era? Levado, travesso, um pouco insuportável, só um pouquinho. Aí de uma hora para outra,
ele deu, parece uma abertura na cabeça dele, aí ele começou, sabia tudo, de repente sabia mais do que o professor. Aí a gente disse que deu um estalo. Quer dizer, tem muita gente, mas você conhece o Juanito? Eles ficam achando que realmente é uma lei, não é uma pessoa, né? Eu conheço, ele é meu colega. Me conta um pouco como se deu o convite de você vir a ser o secretário nacional de cultura. Eu pedi permissão para não responder imediatamente, eu sabia que era um vespeiro. Eu ia encontrar dificuldades, inimigos em toda parte. Conversei com amigos, principalmente o Antônio Weiss, que foi meu grande conselheiro. Ele disse, aceita, aceita imediatamente, é importante uma pessoa como você. Você pensa que um intelectual como ele é uma pessoa na torre de marfim, incapaz de amizade, incapaz de afeto, né? E ele é uma pessoa coberta de afeto e tal. Isso foi, para mim, a grande revelação. Acho que o filme devia mostrar isso. Você não é um intelectual chato. Não, não, não. Faz uma cara de... Não, essa é uma cara de seriedade, é outra coisa. Estou confuso. Conversei com uma moça que disse, olha, você tá, eu percebo que você está meio perdido no mundo. Eu acho que você deveria conhecer alguém. Eu gostaria de apresentar a você uma moça de quem você vai gostar. Nunca vou esquecer. Imagina. Aí que eu esnobei com ele, né? Coitadinho, ele, quando nos conhecemos, ele não tinha ainda nem doutorado. Depois tinha o Instituto Branco, dava várias opções. E tinha gente, alguns professores, que eram realmente extraordinários. Então eu penso num professor como Guimarães Rosa, que talvez você já tenha ouvido falar. Usia esse conceito universalismo, sim, dentro do localismo, dentro do particularismo. Por isso que eu faço questão de juntar esses dois elementos para que se possa entender realmente o macro e o micro, um a partir do outro. No caso do Brasil, eu acho que fica evidente, mas isso é válido para todos os outros países, que a cultura não é apenas um ectoplasma abstrato, com professores de universitário dizendo coisas sapientes. A cultura faz parte do patrimônio de um povo. O que você mais respeita no meu pai? O que eu mais respeito é a integridade pessoal. É um diplomata não carreirista, que nunca prejudicou alguém, nunca usou a Ellbogenpolitik, a política do cotovelo, para tirar alguém do caminho, para ascender mais rapidamente, que lamentavelmente eu vi muito no Itamaraty, e agora está acontecendo. O título que o Geraldinho deu para esse documentário, claro que a gente estava brincando lá no chá, né? Qual é mesmo, Geraldinho? É o sugerir entre nós, os vários, entre eles, o homem da lei. Porque é o homem que criou. Mas eu Rony, falei, o homem da lei. Em 27 anos de existência de Lei Rouanet, 53.368 projetos bem-sucedidos. Poxa, que coisa legal. Contente. Valeu a pena. Não foi te brincando. Tá? Valeu a pena sofrer um pouquinho, pai, hoje? Vou te contar.
Bom, um pouco antes da pandemia, eu fui procurado pelo cineasta e amigo Cláudio Cans e Adriana Rouanet. Né? E a ideia era, junto com o canal Arte 1, de nós produzirmos um filme falando da história desse homem extraordinário que ajudou o Brasil a pensar, filósofo que era. Né? E nós estamos aqui agora em reta final, né, com direção da própria Adriana, né, em produção do Cláudio, através da sua produtora, em vias aí de finalizar esse documentário, que será um documentário que ficará para a nossa história, de um homem que ajudou muito o país, um homem que eu tive o privilégio de conhecer quando cônsul-geral em Berlim e ter um almoço memorável, inesquecível, com ele e com sua esposa Bárbara. Um momento que me marcou muito, né? Pelo preciosismo da conversa e pela oportunidade de eu ter estado com ele. Obrigado, Adriana. Obrigado, Cláudio. Acho que é um vídeo que traz com muita leveza a grandiosidade, a generosidade e a humildade de Sérgio, um agente público, um servidor público que legou a sua trajetória, o seu talento, o seu brilho a edificar a nossa cultura e a edificar as ciências e as ideias que marcaram, que pautaram a sua produção intelectual ao longo de mais de 60 anos. Então, dando sequência ao nosso debate, eu passo a palavra a acadêmica Nélida Pinhon. Nélida foi a quinta ocupante da cadeira número 30 da Academia Brasileira de Letras, eleita em 27 de julho de 89, na sucessão de Aurélio Buarque de Holanda, tendo sido recebida pelo acadêmico Ledo Ivo. No biênio 96-97, tornou-se a primeira mulher em 100 anos a presidir a Academia Brasileira de Letras no ano do seu primeiro centenário. Com a palavra, a escritora e acadêmica Nélida Pinhon. Os membros da mesa, essa plateia bonita, entusiasta, os acadêmicos Fernanda Montenegro, Antônio Torres, nosso sócio correspondente da Espanha, Antônio Maura, e quero homenagear a memória de dois grandes acadêmicos, sempre presentes, sobretudo numa noite como hoje, em que celebramos a inteligência, a capacidade de entender o mundo e fazer a sua exegese. Quero homenagear Eduardo Portela, na pessoa de Célia Portela. E quero homenagear também o grande acadêmico Zé Guilherme Melchior, na figura da filha Júlia, que está lá nos fundos, como se quisesse. E celebro, claro, reverencio a família linda do Rouanet, essa família aqui estando, é como se aqui está também o corpo físico, o corpo anímico de Rouanet. Aqui foi dito, né, até pelo nosso querido moderador, que fala muito bem, gostei da sua fala. Eu sou exigente, porque eu sou exigente com meus fracassos. Mas, olha, é o seguinte, aqui foi dito, de algum modo, né, as características bondosas, a nobreza de Rouanet. E era verdade. Não era só um grande intelectual, que todos nós confirmamos aqui. Era um homem nobre, um homem gentil. Eu diria que, em muitos momentos, ele era modesto. Se é que um intelectual pode ser modesto em alguns momentos da vida dele. Não é? E ele, então, eu tive o privilégio de conviver com ele a partir de 92. Éramos vizinhos de plenário. Ficávamos o tempo todo juntos e, muitas vezes, devo admitir, éramos cúmplices e conspirávamos quando era necessário. Porque eu talvez tivesse os impulsos mais acirrados, ele mais discreto, mas ele terminava me apoiando. O que uma coisa importante, eu olhava para ele e eu dizia, esse é um grande intelectual brasileiro, coisa que muitas vezes você diz para muitos, mas não para tanto. Porque ele tinha uma característica que me fascinava, talvez porque
e vendo a Fernanda Montenegro, ela vai entender, por ser de família imigrante como ela também, eu sempre estive assim, olhando também para o outro lado do charco, chamado que os espanhóis chamam charco, Oceano Atlântico, e sabia que você não podia criar um projeto intelectual, sobretudo intelectual, sem buscar as bases, as fundações dos gregos, por exemplo. E eu via nele isso. Ele tinha uma formação que não vencia só os Platões da vida, o Sócrates. Ele dominava as tragédias gregas, sem as quais ele nunca teria podido chegar a Freud. Ninguém chega a Freud sem as tragédias gregas, não é verdade? Não dá, não dá. E então eu via nesse homem a trajetória, como ele dominava o cânone ocidental, que, para mim, sempre foi exemplar. E também, eu conhecia muito a obra dele, né? E eu via o quanto ele buscou a razão como um motivo primacial do seu entendimento do mundo. Evidentemente, quem entende o iluminismo e acompanha o iluminismo, sabe que o iluminismo foi fundamental para disseminar ideias, para fortalecer uma possível possibilidade da razão estar ao alcance do humano. Mas nós também sabemos que isso não é tão verdade, ou pelo menos não é como deveria ser, e logo depois vem a Revolução Francesa maravilhosa, mas também com as guilhotinas, com aquelas tricotés fazendo tricô enquanto o sangue jorrava. Então, ele sabia, ele sempre soube da fragilidade humana. Tanto que, embora estudioso do iluminismo, do Voltaire, do Rousseau, ele podia ser quase um companheiro de D'Alembert, de Diderot, ele sabia que havia que deslocar, ou que se deslocara daquele eurocentrismo, né, as irradiações do iluminismo que chegaram nas Américas. Bolívar, por exemplo, foi fundamental para o desenvolvimento político, né, das nossas Américas. Então, ele tinha essa noção, e eu comentando há pouco com a maravilhosa, que eu quero tão bem, Adriana Rouanet, eu disse: Adriana, há um livro dele que me parece extraordinário, não, nem por isso reduzindo a importância dos demais títulos, mas encerra no próprio título uma suspeita do que eu penso ser, ou ele pensaria ser a razão, que é um livro chamado Razão Nômade, ou seja, refere-se aparentemente aos grandes viajantes, a Walter Benjamin e outros mais, e, sobretudo, que percorrem o mundo, né, que, aliás, surge como Erasmo de Roterdão, daqueles que caminharam a pé pelo mundo, né, houve grandes, aliás, a Igreja Católica Cristã, São Paulo, andava o tempo todo, eram os grandes andarilhos da história, né, que houve grandes, até mulheres também andarilhas. Então, nesse livro que ele enaltece Benjamin, que escreveu sobre Paris, e Baudelaire, que é outro grande, que entende, vai estudar a natureza profunda da urbe, eu vejo no título Nômade a suspeita dele quanto à maneira de ser humano, que tem máculas, mas nunca tem a certeza de que deixará de ser bárbaro, de ser um selvagem, no sentido até selvageria. Muito bem. Então, eu acompanhei esse pensamento dele, e me fascinava também um aspecto muito raro em todos nós, excepcionalmente. Ele conjugava o saber grego, como eu disse, latino, não é? Portanto, ele dominava a cultura latina, da qual derivou, por exemplo, o iluminismo, né, e tudo mais, antes o medievo, depois o renascimento e depois o iluminismo. Né, ele, com o mundo, que eu digo brincando, godo, que veio dos godos, dos visigodos. Os visigodos foram para a península e os godos foram parar lá na ponta de Roma, quando o Agostinho foge. Ou seja, o mundo germânico. Isso é uma coisa fundamental para costurar o mundo que a própria Europa dispersa na sua riqueza extraordinária. E ele foi um homem que sabia como costurar os pedaços da Europa para dar uma sequência ao seu pensamento intelectual.
Então, e além do mais, eu acho que tudo isso que ele foi acumulando, né, e acumulou muito, ele trouxe para o Brasil, ele fez reflexões sobre o Brasil. E outra coisa que eu quero destacar, que temos tão pouco tempo, eu quero destacar os saberes seus concentrados na literatura. Ele sabia muito bem. Você não pode ser um grande filósofo, você não pode ser um grande sociólogo, você não pode pretender analisar o mundo, ir além das suas fronteiras, sem o domínio profundo da literatura. A literatura é aquele casulo onde se esconde a tragédia humana. Como eu disse há pouco, os gregos, todo mundo que rompe os ditames da natureza humana, estão na literatura. A literatura é o desalinho dos sentimentos, é o desgoverno. Eu, muitas vezes nós conversávamos sobre, meu Deus, como o ser humano, por mais que ele pense estar sob a lei do mosaico, ou a lei de que qual lei seja, não podemos falar no Montesquieu, que você é advogado, não é? O espírito das leis, que eu adoro Montesquieu, que era um homem também vizinho do iluminismo, né? E não adianta, ele sabia, ele desconfiava. Eu não sei como é que foi nos últimos tempos, mas eu acho que ele desconfiava da razão humana, mas que era o único patrimônio que tínhamos e que poderíamos tentar obter, né? Tentar, nós nos agarramos à razão para não sermos assassinos diários, né? Então, e conversávamos muito sobre isso. E voltando então, ele era um grande conhecedor de Machado, da ambiguidade machadiana, da importância de Machado na vida do Brasil, quando ele escolhe o Rio de Janeiro como metáfora do Brasil. Ele era um grande conhecedor de Cervantes, sem o qual, onde é que íamos pôr e analisar o ridículo humano, né? Está todo em Cervantes, o ridículo cervantino. Isso fez com que a obra dele, o pensamento dele, né, fosse capaz de abranger o que fosse. Ele, como é aquela frase muito bonita do Romano, que me deu um branco agora, né? O humano não lhe era estranho. Tudo que é de humano não lhe era estranho. Não é? E não era estranho, porque ele tinha um coração queijado de dúvidas, um coração amante da humanidade, esse espírito humanitário sem o qual e com a qual nós podemos pleitear um espírito voluntarioso, uma independência, cada qual com a sua fé, um cristianismo que pode estar à altura para que seja, ou a abolição do cristianismo, como seja, cada qual vai buscar o seu tributo e vai criar o códice, um códice que foi derrubado, liquidado nas Américas, né? Pela chegada dos conquistadores, não é? Mas nós, cada qual, vai erigir um códice. E ele sabia disso. E o Rouanet fez um códice estético, filosófico, de pensamento na sua obra. Ele deixa, assim, a palavra que você usou três vezes, que eu contei, legado. Um legado precioso, com o qual ele vai ajudar a que pensemos o Brasil de uma forma mais justa, mais generosa e mais democrática, sem dúvida. Portanto, eu acho que aqui reunidos todos nós temos a alegria imensa de homenagear, reverenciar um brasileiro que há de ficar. E você falou de Nani. Sim, mas é preciso também realçar que ele foi um homem da grande tradição, porque você não chega à modernidade sem o anteparo, os fundamentos da grande tradição que até hoje nos dá Shakespeare, dá todo mundo, Dante, nos dá Machado e todos os grandes brasileiros. Portanto, muito obrigada pela atenção e vamos reverenciar sempre Rouanet e outros brasileiros maravilhosos como eles, que não são tantos. Muito obrigada. Muito obrigado, Nélida, pontualmente em 10 minutos, fazendo... Eu ainda chego lá, destacando esse percurso, acima de tudo, cosmopolita, né, Nélida? É preciso.
Bom, dando sequência ao nosso debate, eu vou passar a palavra a Frei Beto. Frei Beto, autor de mais de 70 livros, nasceu em Belo Horizonte, estudou jornalismo, antropologia, filosofia e teologia. Frei dominicano escritor, ganhou em 1982 o Jabuti, principal prêmio literário do Brasil, por seu livro Memórias de Memórias, intitulado Batismo de Sangue, editado pela editora Rocco. Em 82, também foi eleito intelectual do ano pela União Brasileira de Escritores, que lhe galardoaram com o prêmio Juca Pato por sua obra Fidel e a Religião. Também autor de diversas obras que percorrem um amplo arco de temas e de inquietações. Então já passo a palavra a Frei Beto para que também faça suas considerações em 10 minutos. Bárbara, Adriana, Luiz Paulo, Marcelo, que nos encontra presente, muito obrigado por esse convite, por poder me unir a todos vocês para homenagear o nosso querido Rouanet, com quem tive poucas, porém boas conversas, principalmente, Bárbara se lembra, lá em Tiradentes. Mas quando me convidaram para vir à Academia Brasileira de Letras, eu confesso que toda vez que eu entro aqui eu me sinto muito inibido, né? Porque aqui reina o iluminismo e os iluminados. E eu sou um trabalhador de base, um educador popular, que sempre trabalhei com movimentos populares. Enfim, mas por isso eu preparei uma colinha. Obrigado, Fernanda. Preparei uma colinha, né? Eu costumo falar de improviso, mas hoje eu preparei a colinha, né? Vai que não me aprovem aí. Então, eu começaria chamando a atenção, porque eu acho que todos nós lemos, né, o artigo, o brilhante artigo do João Almino na Folha, agora no dia último, no dia 10, em que ele acentua que o Rouanet defendeu uma utopia não eurocêntrica. Isso é muito importante. Universalista e universalista, né, de emancipação econômica, política e de, ou seja, uma emancipação que não se prendesse às correntes ou às pressões do eurocentrismo. Isso é muito importante. Hoje mesmo, dando uma entrevista, eu disse que não me agrada quando falam de afrodescendentes, né? Ainda bem que no Brasil se mantém o nome movimento negro e não movimento afrodescendente. Ah, mas por quê? Nunca ninguém me chamou de luso-descendente, ibero-descendente, euro-descendente. Então, como bom mineiro, eu desconfio que lá nos Estados Unidos inventaram isso para dizer aos negros: olha, vocês não são daqui. Comportem-se, porque só há duas saídas, ou a prisão ou a África. Né? Então, eu realmente louvo por essa forma como o Rouanet trabalhou essa dimensão. E no polo oposto, o da barbárie, né? Além desse polo da emancipação que ele tanto acentuou, que se encontram o crime organizado, as classes dominantes corrompidas e responsáveis pela exclusão social, o terrorismo e o fundamentalismo. Quando em Dilemas da Moral Iluminista, Rouanet define o cognotivismo da Ilustração, que proclama a autonomia da ética frente ao suporte da religião, eu creio que Rouanet acentuava ali um importante paradigma socrático. Porque no início da organização social, há que buscar, para que a gente não se digladiasse, um parâmetro que nos desse algum tipo de orientação ética. E essa busca ocorreu de uma maneira muito óbvia, que foi os deuses. Não, eu não ajo a partir da minha vontade, eu ajo a partir do ditame dos deuses. E Sócrates ousou promover uma subversão. E se eu, em vez de buscar os princípios éticos nos deuses, buscasse na própria razão humana?
E aí ele foi considerado subversivo, corruptor de jovens e condenado à morte, porque ousou fazer algo que nós levamos séculos para conquistar, que é o direito do primado da razão. E creio que a crítica muito pertinente que eu comparto com o Mungo, que Rouanet faz a religião como suporte da ética, como se fosse um farol capaz de orientar, bem, se há alguma coisa que Jesus mais critica nos evangelhos, não é as pessoas que não têm fé, até porque naquela época não existia ateísmo, exatamente aquelas que se consideravam sumamente religiosas, os fariseus, os saduceus, enfim. O evangelho é uma profunda crítica da religião, porque as pessoas, né, hoje eu costumo dizer, as pessoas têm fé em Jesus, ótimo, eu quero saber se você tem a fé de Jesus. E a fé de Jesus é profundamente libertadora. Ora, a religião, ela não vem adicionar nenhum princípio ou valor além daqueles que são definidos pela razão humana. O papel da religião não é adicionar absolutamente nada. É apenas iluminar esses princípios e esses valores e dizer, olha, à luz da nossa fé, eles têm uma dimensão transcendente. Eles superam o condicionamento humano. E, portanto, a crítica que Rouanet faz, né? A crítica que Voltaire fez, e é lembrada por ele, dizia que, em nome da religião, grandes abominações foram praticadas, como ocorre ainda hoje. É porque a religião foi transformada em fator de alienação, opressão e exclusão. Falar isso hoje no Brasil é mais do que óbvio, né? A gente não precisa nem entrar em detalhes, né? Pois bem, a crítica que Rouanet faz do particularismo feminista, por exemplo, em Dilemas da Modernidade Iluminista, é de uma lógica surpreendente. Ele escreve, em suma, em vez de recusar o olhar reificante do opressor que transforma a história em biologia e a biologia em destino, o negro e a mulher se reconhecem nessa reificação. O negro passa a ser a sua epiderme e a mulher passa a ser o seu útero. É absolutamente brilhante. E nesta brilhante conferência que ele proferiu, ele indica o caminho para uma fundamentação racional da ética, né? Apontando que o irracionalismo é sempre repressivo. E na introdução às razões do iluminismo, que foi escrita há 36 anos, ele afirma: estamos assistindo hoje, em todo o mundo, a tendências que fazem prever o advento de um novo irracionalismo, mas ele é mais perturbador que o antigo, porque não está mais associado a posições políticas de direita. A razão não é mais repudiada por negar realidades transcendentes, a pátria, a religião, a família, o Estado, e sim por estar comprometida com o poder. Isso podia ter sido escrito hoje de manhã, né? Hoje de manhã. Impressionante esse caráter assim, profético do pensamento de Rouanet. E como ele foi preciso, né, ao apontar que, em vez de trabalharmos o passado nos trabalha. Repetimos velhas políticas na ilusão triunfal. De estarmos debravando novos continentes. Como confundimos cultura de massa com cultura popular. E eu, quando leio Rouanet, eu lamento não ter tido a oportunidade de lembrar ele, que certamente ele conhecia a obra do meu confrade Tomás de Aquino, que deu uma definição muito precisa do que é a razão. A razão é a imperfeição da inteligência, né? Eu acho isso absolutamente primoroso. E, de fato, a questão que nós temos hoje é procurar, na obra do Rouanet,
essa análise com tanta propriedade da crise da modernidade e da pós-modernidade. Se Nietzsche decretou a morte de Deus e Foucault demonstrou a morte do homem, Rouanet, a meu ver, faz a crítica da razão cínica e nos alimenta com os pressupostos teóricos de interpretação do irracionalismo que insiste em não morrer. Mas Rouanet nos deixa, usando a palavra que todos usaram até agora, o precioso legado de uma utopia praticável que nos serve de horizonte norteador, ou como diria Paulo Freire, esperançador. Paulo Freire criou esse neologismo, esperançar, que é diferente de ter esperança. Ter esperança é ficar esperando. Esperançar é produzir aquilo que se espera, é partir para a militância. Então, para usarmos essa expressão, nós devemos abraçar essa utopia praticável nesses tempos sombrios e necrófilos. Agradeço a Deus o dom da vida de Sérgio Paulo Rouanet. Obrigado. Obrigado, Frei Beto. A sua preleção, a sua fala, lembra uma abordagem de um autor que foi muito caro na trajetória intelectual de Rouanet, que é Habermas, no momento em que ele se debruça sobre a dialética da secularização e o lugar da religião nas sociedades seculares. E também a sua fala final me remete a uma fala que Rouanet repetia bastante, da tradição kantiana, sapere aude, ousa saber, tão importante nos dias que nós vivemos. Dando sequência à nossa atividade de hoje, ao nosso evento, passo a palavra ao Otto Maia. Otto Maia, diplomata brasileiro, fez carreira no Ministério das Relações Exteriores, nascido em Mossoró, estudou no Colégio Diocesano Santa Luzia, e no Ateneu Norte Rio-Grandense. Foi cônsul-geral em Londres, embaixador do Brasil na África do Sul, na Santa Sé, em Roma, na Suécia e na Grécia. E um grande amigo e parceiro de Sérgio Paulo Rouanet, a quem imediatamente passo a palavra. Obrigado. Obrigado, Wilson. É uma honra muito grande para mim estar nessa roda. Pessoas ilustres, de poder falar um pouco sobre o Sérgio. Falar sobre o Sérgio Rouanet, diplomata, é falar sobre o Sérgio Lento. E por razões muito simples. O filósofo, o cientista político, o crítico literário, o gestor público, estão publicados, são conhecidos, são estudados, são admirados, estão aí. O Sérgio Diplomata está basicamente nos arquivos do Itamaraty, em Brasília, hoje fechados, à espera dos pesquisadores. Eu fui socorrido pela Flora Rouanet, pesquisadora, e pelo pesquisador Rogério Soares de Souza, pesquisador e historiador da história diplomática brasileira moderna, e que me deram algum material que talvez me permitisse traçar uma linha do tempo da atividade diplomática do Sérgio Rouanet. E é o que eu procurei fazer, talvez achando que isso poderia nos ajudar a conhecer melhor o Sérgio. O Sérgio Rouanet começou a sua carreira em 57, 58, 59, 60, ele já estava na Embaixada em Washington e, em seguida, em missão em Nova York. Em parênteses, nesse período é que ele fez os seus três primeiras pós-graduações em filosofia, em economia
em política. Tenho duas universidades, em Washington e na New York, em Washington. Esse é o começo dele. Ele está em Nova York. Né? O tipo de entorno, de mundo diplomático com que ele se defronta, que é um mundo de pós-guerra, está dominado pelas grandes questões do rescaldo da guerra, nas questões da guerra e da paz, e sobretudo da paz, no âmbito, naturalmente, das Nações Unidas. A América Latina, inclusive, já tinha, antes mesmo das Nações Unidas, oferecido esse laboratório para uma primeira grande organização regional, com a Organização dos Estados Americanos. De modo que e o Brasil participou dessas duas grandes experiências multilaterais. É nesse mundo, então, que que começa o Rouanet. É o mundo da diplomacia multilateral, que nessa época se torna a forma mais visível de relacionamento internacional. Como se o mundo estivesse encaminhando para uma forma de paz perpétua, kantiana, coisa que não desagradaria, não desagradava certamente ao Sérgio Rouanet. Essa nova matriz tende a ser naturalmente planetária, como foi a guerra foi mundial, a nova paz também pretende ser planetária, e se forma no campo político, mas se estende também ao trabalho, à cultura, à saúde pública, a crianças, imigrantes, etc. E, paralelamente, esse movimento de universalização se projeta também na economia e, sobretudo, nas finanças, com a criação do FMI, do Banco Mundial e a tentativa de criação de uma organização internacional do comércio, que fracassou. O texto produzido pela Conferência de Havana não foi aprovado pelo Congresso norte-americano e, com isso, o assunto morreu. Naturalmente, a Organização Internacional do Comércio só viria a renascer como ideia e como realidade institucional em 1990. Os mais frustrados com esse fracasso dessa organização comercial foram justamente os países em desenvolvimento, que já começavam a ser nomeados e tratados como tais, ou seja, países em desenvolvimento. A descolonização afroasiática havia produzido novas nações e muitos votos nas Nações Unidas, de modo que esse novo mundo, essa nova realidade do país em desenvolvimento, ela era uma força na organização. E foi justamente entre os latino-americanos, e com a CEPAL, a Comissão Econômica para a América Latina, as Nações Unidas, foi lá que surgiu a ideia que foi muito, que circulou muito na época, de que havia uma tendência histórica a defasagem de preços entre produtos primários e produtos industriais. E que é a teoria da deterioração das relações de troca. Essa teoria, quando nós estávamos no Rio Branco, era tão falada, era tão recusada, era tão ensinada, que um dos nossos colegas, que estava no hospital, chegou a contar o samba da deterioração das relações de troca. E que tinha o refrão dizia que a relação de troca se refere. E bom, o refrão, repito, né? Martinho da Vida está aqui, eu tenho que repetir. O refrão. O refrão do sambinha era e a relação de troca se deteriorou. Mas, enfim, além da deterioração das relações de troca, essas ideias criaram uma correlação forte entre comércio e desenvolvimento. As duas coisas vinham juntas. E
Essas ideias todas da geração de relações de trocas, a correlação entre comércio e desenvolvimento, fundamentaram e impulsionaram a UNCTAD. A UNCTAD foi, que no sede da acrônimo em português, foi a Conferência das Nações Unidas para o Comércio e Desenvolvimento. O comércio era visto, então, como ganhou um caráter estratégico determinante na obtenção do desenvolvimento. Nada mais natural que a cruzada da UNCTAD atraísse espíritos como o do comércio. Entre 62 e 65, voltando à ideia da linha do tempo, ele está na missão junto às Nações Unidas. Aí se inicia, seria a primeira fase da sua carreira. Eu gosto de ver a carreira diplomática do Juané em duas grandes fases, a multilateral e a bilateral. São as formas de diplomacia que nós, diplomatas profissionais, geralmente classificamos. Né? Então, ele, nesse período, na missão, ele inicia essa forma de atuação. Entre 66 e 67, ele vem para Brasília cuidando do comércio de produtos de base. Produz um estudo sobre a política nacional sobre o algodão. Na época, é preciso termos em mente que os produtos de base, o algodão, o café, o açúcar, o cacau, e depois o minério de ferro, tinham uma importância crucial para o país. Eles eram pagavam as contas do Brasil. Então, tinha que se dar muita atenção à comercialização desses produtos. Esse estudo feito pelo Juané, eu encontrei alguma documentação, foi muito bem recebido no Itamaraty, fora do Itamaraty, recebeu grandes elogios internos, inclusive no Ministério, e foi utilizado como subsídio para políticas públicas sobre o algodão. De 67 a 73, ele está em Genebra, que é o foco das discussões sobre a UNCTAD. E de 74 a 76, em Brasília, ele veio para Brasília, chefiando a unidade formuladora de política comercial do Itamaraty. Juané terá produzido, nesse período, estudos e instruções para delegações que repousam lá nos arquivos do Itamaraty, e que exigem hoje, demandam um trabalho de pesquisa que certamente, imagino, será feito. Alô, alô, Instituto. Nesse ponto, é curioso que o Rouanet ele exerceu funções de liderança, tanto na parte dos produtos de base, como política comercial, leia-se UNCTAD. Produtos de base, leia-se os acordos de produtos de base, que nessa época, inclusive eu participei pessoalmente da negociação do acordo das Nações Unidas sobre o açúcar, que afinal não vingou, esses acordos não vingaram, porque os países de economia de mercado não aceitaram a ideia da regulação de mercados de produtos primários. Bom, e seguindo a ideia das duas fases, a segunda fase, a bilateral, começaria em 83 e foi até 86, período em que Juané retornou a Brasília para chefiar a seção de assuntos políticos com a Ásia. O setor cuidava das relações com China, Japão, Índia, Sudeste Asiático, Austrália, Nova Zelândia, e organizou duas importantes visitas presidenciais à China e à Tóquio. A China, com o que lida o Brasil em 1984, estava no início das reformas de Deng Xiaoping e
tinha, as nossas relações bilaterais tinham apenas 9 anos, tinham sido estabelecidas há pouco tempo atrás. A pauta de comércio com a China era completamente diferente do que é hoje, em composição e em valores. E Rouanet, já antevendo mudanças, essas mudanças que ocorreriam e que ocorreram maciçamente, que são hoje a nossa gigantesca relação comercial com a China, ele já na época tomou a iniciativa e propôs importantes alterações, emendas ao acordo comercial bilateral que havia com a China. Depois de 3 anos de política asiática, Rouanet foi enviado como embaixador para Copenhague. De lá, voltou para Brasília 3 anos mais tarde para chefiar a Secretaria da Cultura. Aí abre-se um capítulo da maior importância da biografia, da vida de Sérgio Paulo Rouanet, que foi a passagem dele pela Secretaria de Cultura, a apresentação da Lei de Incentivo da Cultura, a nossa lei nacional, hoje conhecida justamente como Lei de Rouanet. Em 93, Rouanet foi removido para Berlim e depois Praga, onde se aposentou no ano do segundo milênio, encerrando a sua carreira diplomática. Quem, como eu, tenta fazer uma rápida panorâmica da carreira diplomática de Sérgio Rouanet, sente uma necessidade premente, a de pesquisar. Tudo na atividade, ou quase tudo na atividade diplomática de Rouanet, que é uma dimensão importante da vida dele, da personalidade intelectual, de tudo, precisa. Então, esse é mais ou menos um réptil que é lançado a, não sei se é o Instituto Rouanet ou a outra instituição cultural, a que procure saber e nos dizer mais sobre Sérgio Paulo Rouanet. Muito obrigado, doutor. Otto, pela sua belíssima trajetória, pela narração dessa belíssima trajetória também no campo das relações internacionais, e acho uma provocação, aqui dialogando com os colegas membros do Instituto, também de uma nova trilha de pesquisa que documente e que também consolide toda a trajetória de Sérgio no campo da diplomacia e das relações exteriores. Acho um tema fantástico, fundamental, para nós nos debruçarmos oportunamente. Dando sequência à nossa conversa, eu passo a palavra ao Martinho da Vila, e eu confesso a vocês que eu tenho uma dificuldade muito grande de apresentar o Martinho da Vila. Ele é o Martinho da Vila. Não tem. Mas não posso deixar de registrar, além da exuberante carreira musical, que mantém há várias décadas, que Martinho da Vila recebeu o título honorário de embaixador cultural de Angola e embaixador da boa vontade da comunidade de países de língua portuguesa, como um grande incentivador das relações linguísticas da língua portuguesa e divulgador da lusofonia. No Brasil, foi agraciado com a Ordem do Mérito Cultural do Ministério da Cultura e recebeu as comendas de Minas Gerais, de Tiradentes e JK. É ainda comendador da República da Ordem do Barão do Rio Branco em grau oficial, grau D oficial. Então, Martinho da Vila, a palavra é sua. Boa noite. Eu, quando vim para cá, eu vim com um pensamento de pedir ao mediador para me apresentar primeiro, para deixar eu falar primeiro. Aí preparei um textinho aqui e tal,
nesse sentido, acho que eu vou ler assim mesmo. Como de praxe, boa noite a todos, com gratidão aos acadêmicos presentes, em especial a Nélida Pinhon, de quem sou grande admirador, e a Marieta Severo, amiga de muitos carnavais. Marieta não. Desculpe. Eu estou lendo, hein? Mas as Severas são todas severas. Mas ela é amiga, assim, de muitos. Muito, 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 muito. Estou tendo a honra de estar junto do escritor Frei Beto, adepto da Teologia da Libertação, Bete Goulart, dramaturga, minha confreira na arte do canto, colega, Cristóvão Buarque, criador da Bolsa Escola, que foi implantado pela primeira vez em seu governo no Distrito Federal, e tenho a satisfação de conhecer o diplomata Otto Agrippino Maia. Prazer. Minha fala vai ser breve, bem sucinta, curtíssima. Prefiro participar como ouvinte, por isso que eu ia pedir para ser o primeiro. Porque assim me enriquecerei com as colocações que os meus companheiros de mesa farão. E já me enriqueci com os que já falaram. Creio que todos vão se expressar baseados na convivência com o acadêmico Paulo Sérgio Rouanet, ou Sérgio Paulo Rouanet, que eu não tive o prazer de conhecer. Entretanto, o conheci através do seu currículo cultural e da sua exuberante biografia. Foi diplomata, como já foi dito aí, antropólogo, escritor e tantas outras coisas. E, sendo amante da música popular e erudita, cultivava uma brasilidade sadia. Os amantes da música, todo tem uma brasilidade muito grande. É isso. Uma das ações do filósofo Sérgio Paulo Rouanet, dentre tantas atuações, a que eu mais, que eu julgo mais importante, foi de empunhar a bandeira do direito de todos à livre cultura. Por quê? Simultaneamente, o mestre estava enfatizando a inclusão social, tendo em vista que, para o acesso livre à cultura, é necessário que um chefe de família tenha condições para levar a cônjuge e a prole a teatros, exposições de arte, museus, eventos literários, concertos sinfônicos, entrar em livrarias e sempre sair com uma obra a ler pelo saudável prazer da literatura. Porém, uma grande percentagem dos cidadãos brasileiros não tem dinheiro para comprar os alimentos básicos e são impossibilitados de adquirir livros. O documento instrutivo que nos legou Rouanet se refere a direitos essenciais e beneficia pequenos e grandes empreendedores. Uma das principais bandeiras levantadas pelo carioca e grande brasileiro foi a Lei de Incentivo à Cultura, como muitos preferem chamar o maior legado que nos deixou Sérgio Paulo Rouanet. Eu continuarei a me referir
ao pragmático documento como lei Rouanet. Porque assim nós vamos manter viva na memória o nome do imortal em referência. Lei Rouanet e fim de papo. Segundo o acadêmico Marco Lucchesi, a Lei Rouanet foi um divisor de águas entre o Brasil anterior e posterior aos mandamentos da lei. Eu ouvi isso numa entrevista que ele deu, importantíssimo. A Lei Rouanet é abrangente, com a participação de empresas privadas, como constatei ao ser membro do CINIC, Conselho Nacional de Incentivo à Cultura, na época que Francisco Beaufort era ministro. O professor Sérgio Paulo Rouanet, ex-ministro da Cultura, merece... Ah, isso aqui que é uma defesa. Eu acho que, além de tudo, ele merece ser tema central de enredo de uma escola de samba. Porque ele nos deixou essa lei importantíssima, a Lei Rouanet, assim como foi a Declaração Universal dos Direitos Humanos, com a qual a Unida de Vila Isabel fez um emocionante desfile. Ele desfilou com a Declaração Universal, pode se desfilar com a Lei Rouanet. É isso. Bem, eu disse que ia ser sucinto, e acho que já falei o suficiente. Obrigado. Valeu. Obrigado, obrigado, Martinho da Vila, pela sua homenagem a Sérgio Paulo Rouanet. Há um texto de Rouanet, Bárbara talvez possa nos elucidar esse mistério, intitulado A Coruja e o Sambódromo. É quase uma crônica, muito, uma escrita muito, muito elegante. E nesse texto ele menciona ter escrito um samba-enredo. Talvez pudéssemos investigar se de fato aconteceu. Aconteceu, Adriana? Ah, ótimo. Vamos resgatar essa informação. Bom, mas obrigado, Martinho da Vila, pela homenagem. Vou agora, então, passar a palavra à Helena Severo. Helena é empresária e gestora pública brasileira. Foi secretária municipal de cultura do Rio de Janeiro, coordenadora de ação cultural e turismo da Secretaria de Cultura, tendo atuado também como presidente do Teatro Municipal do Rio de Janeiro e recebido a Ordem do Mérito Cultural no ano de 1997. Helena, está com a palavra. Boa noite a todos e todas. Eu gostaria de começar agradecendo o convite da Adriana. Quando eu recebi a mensagem dela, eu quero dizer que eu fiquei muito honrada, né? Fiquei muito feliz de participar desse momento. E por várias razões. Primeiro, por ser gestora cultural, né? E eu vou um pouquinho abordar aqui esse recorte tão vasto e tão, enfim, abrangente da trajetória do Sérgio Rouanet, né? Que é exatamente o de gestor cultural. E, enfim, muito embora eu tenha formação em ciência política, eu não me sentiria confortável aqui em discutir a obra, uma obra complexa, uma obra vasta, uma obra muito, enfim, abrangente do Sérgio Rouanet na área da ciência política, na área da antropologia e da filosofia. Então, assim, eu vou ser breve também, Martim,
Eu não sou a Marieta Severo, não sou atriz, não tenho dor de... Enfim, muito embora... enfim, seja cunhada dela, com a maior honra, enfim. E, então, eu gostaria de apontar um caminho que eu tinha até feito aqui umas... algumas notas, mas eu vou tentar falar um pouco do intelectual público, porque eu acho que o Rouanet traduz com muita pertinência a ideia ou o conceito do intelectual público, ou seja, daquele que transpõe os muros da academia e chega até a sociedade e coloca o debate, coloca a reflexão, responde às indagações. Então, eu acho que ele segue essa tradição, que é uma tradição que vem do iluminismo, né? Tão caro, tema tão caro à obra de Rouanet, mas que eu acho que tem assim, uma, digamos que um momento relevante na França contemporânea. E sempre que eu reflito sobre a ideia do intelectual público, me vem à cabeça a figura do Sartre, né, do Jean-Paul Sartre, que eu acho que é assim, a tradução mais completa do que foi ou do que seria um intelectual público. Tem uma historinha do Sartre que eu acho super interessante, que ele era um homem, enfim, da academia, na guerra, passou momentos, como todos os intelectuais franceses, não, do mundo, né? Enfim, mas na França, ocupada especialmente, né? Dificílimos. Né? Então, no pós-guerra, ele, um discípulo, pode ser... olha, eu estou falando isso olhando para a Bárbara, né? Do Heidegger, né? Enfim. Então, ele tinha toda uma complexidade na sua reflexão filosófica, enfim. E ele conta o seguinte fato, que logo no pós-guerra, ele, nos anos 50, eu acho, mais especificamente, ele é convidado para falar na França, num auditório, eu não sei se era na Banlieue, mas, enfim, não era no centro de Paris. E ele vai, pega o metrô, calmamente, chegando no local, que era um auditório X, ele vai... E ele começa, quando ele sai da estação do metrô, ele começa a ver muita gente, mas eram centenas de pessoas, filas, e ele começa a imaginar que estava acontecendo alguma coisa, alguma manifestação. Não, eram centenas, dezenas, centenas, talvez milhares de pessoas tentando entrar num pequeno auditório que tinha sido, enfim, acertado para ele fazer uma conferência acadêmica. E a gente sabe o que é o mundo acadêmico, né? É restrito, enfim, é todo cheio de regras, de normas, de códigos, né? E ele chega lá e fica assombrado com aquilo, porque ele não tinha a mais mínima ideia, né, do que seria aquela situação, do nível de abrangência ou de extensão a que chegava a discussão acadêmica dele, enfim, feita intramuros da universidade. Então, eu acho assim, a polêmica dele com o Camus também, uma coisa extraordinária, né? Foi algo discutido pela França, do jornalheiro, enfim, a grande mídia francesa, a universidade, enfim. Então, eu estou falando disso, porque o Camus também, que foi um grande intelectual, né? E como todo mundo aqui sabe, eu imagino, né? Era muito ligado ao Sartre, teve uma relação próxima com o Sartre durante muito tempo, com a Simone, com o Sartre, e num dado momento eles rompem, né? E essa polêmica ou esse rompimento é objeto de uma discussão acalorada que tomou conta da França e do mundo, em última análise, né? Em último comentário aqui, o Le Temps Moderne dedicou
edições e edições sobre essa questão e tal. Enfim, então eu acho que o intelectual público, ele é, sobretudo, um corajoso, porque ele tem a, digamos assim, a ousadia de romper os cânones estritos da academia, porque eu, enfim, sei disso, porque eu fiz mestrado e doutorado, né? Então eu sei exatamente do que eu estou falando, da dificuldade, do grau de dificuldade que é trabalhar, né, na academia. Tudo que você diz, você tem que ter um quadro teórico por trás de você que te respalde. Você não pode, imagino o que eu estou falando aqui, seria um absurdo, né, falar num encontro acadêmico, né, estrito senso. Então, eu acho que o intelectual público, ele ousa, ele vai para o mundo real, ele traz, e o Rouanet acho que tem uma frase que, infelizmente, eu não copiei, eu não registrei aqui, mas onde ele diz que os intelectuais são covardes, de certo modo, né? Porque eles têm medo do enfrentamento, do vis-à-vis, né, com a sociedade. Então, eu acho que o Rouanet foi muito... E desculpe, mas eu acho que um intelectual público também brasileiro recente foi o Vefor, que também teve a coragem, né, de enfrentar e de sair do locus acadêmico, ir para a sociedade, se filiar a um partido político, coragem de romper, né, com vários, enfim, companheiros que pensavam diferente, colocar o pé na lama, como ele dizia, brincando, enfim, e ir para a militância. Então, o Rouanet, de outra maneira. Então, voltando ao Rouanet, eu acho que o Rouanet, quando aceita participar desse gabinete, desse gabinete de notáveis, como a mídia chamou, foi de 92, de 92 a 90... Peraí. Ministério de Notáveis, um grupo de intelectuais, entre outros Hélio Jaguaribe e Celso Laffer, que aceitaram compor o governo Collor num momento de crise gravíssima, deflagrada por denúncias de corrupção feitas pelo irmão do Collor, o Pedro Collor, naquela icônica entrevista que o Pedro Collor deu à revista Veja, que deflagrou uma crise seríssima no Brasil, crise essa que se desdobrava em crise institucional. Então, esse grupo de intelectuais teve a coragem de assumir esse chamado, ou apelidado, Ministério de Notáveis. O Rouanet, um deles. E a passagem do Rouanet pelo Ministério da Cultura é uma passagem breve, porém icônica, eu diria, importantíssima, relevantíssima. Por quê? Porque o Rouanet retoma a questão da lei de incentivos fiscais à cultura, que havia sido tentada na década de 80. Houve um primeiro movimento nesse sentido feito pelo Sarney, e isso foi abortado por algumas razões aqui que não cabe discutir. O Rouanet retoma essa questão na sua passagem pelo Ministério da Cultura e estabelece, né, uma lei que atravessa décadas. Né? E eu queria dizer o seguinte, rapidamente, por trás de qualquer lei de incentivo à cultura, no caso, está um princípio muito singelo, que é a ideia de que a sociedade efetivamente pode participar do fazer cultural em parceria com o poder público. A Bárbara sabe muito melhor do que eu que cultura é uma questão de Estado na França desde o século XVIII. No Brasil, isso não é verdade. Né? Então, de fato, há que se entender, há que se ter presente a ideia de que as leis de incentivo não isentam a participação do poder público, muito pelo contrário. Elas devem alavancar, digamos assim, a participação do poder público
no fazer cultural. Mas a sociedade não pode, porque nós, brasileiros, nós, sociedade brasileira, não temos a tradição do mecenato, por exemplo, que é uma tradição americana, da cultura americana, americana que eu digo norte-americana, né, dos Estados Unidos. Então, os ricos, muito ricos americanos, quando eles atingem um determinado patamar de riqueza, digamos assim, uma das questões, por vaidade, por desejo de imortalidade, olha, eu estou falando aqui na casa dos imortais, hein? Mas, enfim, é agregar seu nome a uma fundação. Você vai ao Metropolitan, por exemplo, você tem paredes e paredes, enfim, com nomes de Mellon, Rothschild, o MoMA, enfim, e por aí vai. Quando na França existe a tradição arraigada, que vem do século XVIII, da cultura de Estado, né, da cultura alavancada pelo Estado, nos Estados Unidos, muito pelo contrário, por ser uma sociedade que tem raízes no liberalismo, enfim, naquela questão do self-made man, né, do homem que vai e vence, né, e que enfrenta os desafios do individualismo, né? Então, essa é uma tradição americana. E nós ficamos no meio do caminho, porque, na verdade, aqui nem o poder público entende muito bem ou tem clareza a respeito, né, do que seja a participação pública nessa área tão etérea, tão confusa de ser entendida, né, porque cultura é muito associada a entretenimento, por exemplo, é muito associada. É também, mas é muito além disso tudo, né? E eu acho que o Frei Beto aqui vai concordar comigo que você não pode falar de educação sem cultura. Como é que você vai falar de educação sem valores culturais? Educar é transmitir valores, e valores são valores culturais, não é isso? Então, tudo isso junto e misturado. Eu, voltando aqui à Lei Rouanet, né? Também gosto de Lei Rouanet, eu falo sempre, uso sempre isso. Eu acho que o Rouanet teve, o embaixador Rouanet, teve esse grande, né, mérito, né, de colocar isso em pauta. E essa lei vem sendo demonizada ao longo dos anos, das décadas, mas ela permanece aí. Né? A ideia dela de que ela uma época existia todo... Eu me lembro que eu fui a várias reuniões em Brasília, enfim, quando eu era secretária do município ou do Estado do Rio, e eu via sempre uma coisa estranhíssima. Não, porque é uma concentração no eixo Rio-São Paulo dos recursos. Aí, um dia, numa reunião, eu tomei coragem, né? Falei assim, vem cá, isso é o eixo do mal, por exemplo, por acaso? Porque as pessoas falavam assim, o eixo da ação cultural concentrado no Rio e São Paulo. Ok, há que se democratizar, há que se pensar na ampliação. Mas isso são questões que não são impostas por uma lei. Isso, a praxis política e social é que determina. Porque o empresário de Mato Grosso do Sul, por exemplo, ele tem que estar, digamos assim, aberto a apoiar projetos culturais. Porque não basta você ter, que hoje ninguém consegue, vamos deixar bem claro, mas você não basta ter o certificado que te torna apto a captar recursos através desse mecanismo do incentivo fiscal. Você tem que ter as duas pontas. Você tem que ter o certificado, que é conferido pelo poder público, e tem que ter a outra ponta, que é o empresário. Porque o certificado, per si, não garante nada. Garante a possibilidade. Mas, se não houver a abertura do empresário, a Beth sabe disso também, perfeitamente, do que eu estou falando, né? Não há essa chance. Então, eu acho que a outra questão que se fala muito também é o direcionismo.
né, desses projetos, que você estaria entregando a produção cultural do país aos departamentos de marketing das empresas. Isso não é bem verdade, porque, de fato, você caminha muito para chegar ao departamento de marketing de uma determinada empresa. Isso não se dá dessa forma tão linear, tão simplória, quanto se imagina. Bom, e eu gostaria de dizer também, chamar a atenção, que no governo Fernando Henrique Cardoso, logo no início do governo, esse mecanismo foi estendido para a grande maioria dos estados e das cidades capitais brasileiras. Ou seja, as leis de incentivo passaram a ser uma realidade também em estados e em municípios, cidades capitais, como eles chamam. E mais, a lei do audiovisual também vem nesse rastro, enfim. Eu acho assim que nós estamos num momento no Brasil de demonização da Lei Rouanet. Eu acho isso gravíssimo. Eu acho que nós temos que resistir, porque esse é um mecanismo muito importante, muito relevante para a produção cultural do Brasil. Né? Eu acho que isso tem que ser dito com muita clareza, com muita ênfase. Isso eu acho que tem que ficar claro. Nós estamos aí às vésperas, bom, de uma eleição, e eu acho que esse tema tem que fazer parte da agenda de discussão pública, né? Não pode ficar entre nós que produzimos cultura. Isso é um tema que tem que ir para a sociedade, né? E para chegar à sociedade com alguma possibilidade de êxito, ela tem que ser discutida. Eu fiz isso quando eu era secretária do município do estado. Eu fui meio que militante. Eu ia falar em Passa Quatro, ia falar não sei lá onde. Passa Quatro não, mas como é o nome da tua cidade, Marquinhos? Duas Barras, quem sabe disso. Ia onde me convidassem, né? Eu tenho um desvio de comportamento da militância que vem da minha época, da minha juventude política, né? Da minha adolescência política, e continuo. Então, eu acho que isso é importante e é um tema que tem que estar na pauta do Brasil de hoje. Então, vou terminar agora, dizendo do meu profundo respeito e admiração pelo Sérgio Rouanet. Eu tive poucas oportunidades de estar pessoalmente com ele, mas eu tenho uma profunda admiração pela obra dele, pela obra acadêmica dele e, sobretudo, pela sua performance como intelectual público no Brasil. Isso é algo que, sabe, me enche de orgulho falar numa reunião que homenageia Sérgio Paulo Rouanet. Muito obrigada. Obrigado, Helena, pelo seu depoimento potente em defesa da cultura como política de Estado. Acho que todos nós concordamos com isso e é um tema que precisa, de fato, ser debatido no processo eleitoral que se avizinha. E para encerrar essa primeira etapa, na sequência nós teremos uma fala da Bárbara Freitag Rouanet. Vou passar a palavra para Beth Goulart. Beth, atriz, participou de inúmeras obras, tais como Carlota Joaquina, Eternamente Pagu, Amores Possíveis, Dois Córregos. Atua atualmente na direção e também na atuação de Simplesmente Eu, Clarice Lispector, além de ser filha de dois gigantes da teledramaturgia brasileira, Nissete Bruno e Paulo Goulart. Beth, você tem a palavra, por favor. Muito obrigada, boa noite. Prazer imenso estar aqui. Obrigada, Adriana. Obrigada a todos aqui presentes
Nélida, Helena, Martim, Wilson, Otto, Frei Beto, Fernanda, grande Fernanda. Eu acredito que estou aqui representando um pouco o meu fazer teatral. Eu sou de uma família que tem essa tradição. Gostaria de começar, inclusive, falando e homenageando o nosso grande mestre Shakespeare, não é? O mundo é um palco e os homens e as mulheres são atores, porque através do nosso fazer teatral representamos um pouco a humanidade, todas as pessoas, o mundo, o ser humano e a nossa arte em si. Vivemos de um fazer teatral, uma atividade quase um operariado, não é, Fernanda? Nós vivemos de uma dedicação, um amor muito profundo a duas tábuas e uma paixão, como dizia Lígia Fagundes Telles. Essa dedicação ao ofício teatral, que é uma arte essencialmente humana, porque é um ser humano diante de outro ser humano, pensando juntos, sentindo juntos, se transformando juntos. Penso que Sérgio Paulo Rouanet tinha alma de artista. Ele sabia, ele sentia, intuía em sua própria alma a importância da arte e da cultura para qualquer ser humano, para qualquer cidadão. A cultura é a formação da nossa identidade, é o ponto de partida para a nossa realização pessoal, profissional, expansiva. Todos nós temos que desenvolver através da cultura, da educação. Eu sou favorável a essa ideia, sim, de que a cultura tem que estar diretamente ligada à educação, porque é ali que se forma o hábito cultural, é ali que se forma o exercício da sensibilidade através da arte. E, nesse sentido, todas as artes devem ser alimentadas nesse hábito cultural da formação educativa de um ser humano. Isso vem da nossa cultura, da nossa ancestralidade, das histórias que recebemos através das nossas mães, das nossas avós, que contam as histórias de onde viemos, onde estamos, para onde vamos. Esse princípio básico da relação com a cultura e com a arte é fundamental para o desenvolvimento de qualquer povo, de qualquer sociedade. Penso que Sérgio Paulo Rouanet, um pensador, um filósofo, um artista do seu tempo, porque ele soube usar da sua linguagem, do seu saber, da sua capacidade de comunicação através da diplomacia, dos seus escritos, das suas palestras. Ele era um professor, ele sabia fazer as pessoas exercitarem o seu pensar, exercitarem a sua sensibilidade. Ele dedicou a sua vida a valorizar a importância da arte, da cultura para a humanidade. Um olhar amplo, múltiplo, plural, dizendo que todos nós precisamos acompanhar a mudança constante do tempo, valorizando a nossa raiz, compreendendo de onde viemos, mas estando em movimento de caminhada, transformando a cada dia através da arte e da consciência. Isso é fundamental. Termos um pensador com esta qualidade, com essa amplitude de pensamento e de ação, porque ele era um homem de ação, um intelectual de ação, como você muito bem falou, Helena, é uma coisa excepcional, rara. Ele trouxe de seu saber para uma forma clara, simples, direta e comunicativa. Penso que nossa arte, a arte da representação, a arte do teatro, da televisão, do cinema, precisa valorizar a capacidade de comunicação popular. Porque nós temos que trazer o conhecimento, a amplitude moral, ética, dos grandes valores que a cultura tão bem conhece, para uma forma simplificada e popular de acesso e compreensão. De que a cultura não é uma coisa fora de você. Não é uma coisa que você pode dispensar como algo assim, eu não tenho dinheiro, hoje não preciso assumir a cultura. A cultura é você. Faz parte de você. Você não pode abrir mão de alguma coisa que te marca diante do mundo. Te,
te diferencia diante do outro como a sua própria identidade. Então, esse entendimento da importância da arte e da cultura na nossa vida foi fundamental no pensamento e na toda a obra de Sérgio Paulo Rouanet. E ter uma lei com o seu nome nos torna eternamente gratos por essa responsabilidade de eternizar seu legado através da nossa ação. Precisamos, sim, ter leis de incentivo. Não, é muito difícil o nosso ofício. Ninguém, as pessoas não têm noção de como se faz um espetáculo. É uma arte coletiva, são muitas pessoas envolvidas na realização de um espetáculo. E a lei consegue atingir todo o processo da criação de um espetáculo, desde a preparação, ensaios, a realização, muitos criadores envolvidos na realização, depois a manutenção do espetáculo, que é preciso manter ele em cena, são muitos profissionais envolvidos para ter um espetáculo em cena, e depois a circulação pelos outros estados do país, é necessária uma política cultural efetiva, que não depende apenas de uma lei. Na verdade, ele criou uma lei que fez uma ponte com a iniciativa privada, uma ponte com grandes empresas que teriam recursos necessários para que esse trabalho fosse fomentado, fosse realizado, fosse concretizado. E, nesse sentido, eu dou meu depoimento, eu fiz vários trabalhos utilizando a lei, usando todo o processo de respeito a todas as leis, ao esquema todo do orçamento, que passa por vários grupos de análise. É um trabalho muito sério. As pessoas não têm noção de como a lei ela é desenvolvida no dia a dia do profissional produtor de arte. Então, eu acho que a política cultural não depende só de uma lei. É preciso ter uma política real, cultural, de atividades culturais, de incentivos culturais. Mas a lei teve uma importância fundamental na trajetória de muitos espetáculos. E, nesse sentido, eu dou meu depoimento como produtora cultural também que sou, como também meus pais fizeram e utilizaram muito bem a lei, fizeram inclusive um projeto muito lindo que é Teatro nas Universidades, levando o teatro a cada universidade para mostrar aos estudantes que não conheciam, não iam ao teatro, não tinham o hábito cultural de ir ao teatro. Veja bem, eu estou falando de uma universidade. Com o teatro dentro da universidade, eles criaram este projeto, um projeto muito bonito de levar ao teatro às universidades, tendo um debate depois do espetáculo, para que as pessoas conhecessem melhor os autores que eram apresentados ali em cena. Todo esse trabalho foi possível graças a essa lei, esse lei de incentivo. Então, eu volto a dizer que estamos aqui homenageando um homem, um pensador cultural, um lutador pela cultura e um artista. Porque alguém que consegue entender profundamente isso e traduzir em ação é um artista. E, como bem diz, Kazuo Ono diz uma coisa muito bonita, ele fala assim, quanto mais pessoal você é, mais universal você se torna. E a obra de Sérgio Paulo Rouanet fala sobre isso. Fala dessa arte que atinge todos os lugares. Essa arte, essa visão utópica de que estamos juntos num mesmo planeta, vivendo características diferentes, sim, mas é o que nos fortalece para que possamos trocar a nossa diferença, aprender, crescer com a nossa diferença, criando um movimento cultural amplo, múltiplo e inclusivo. Sim, essa base do pensamento de Sérgio Paulo Rouanet é uma fonte de inspiração para todos nós que fazemos arte e cultura no Brasil. Temos que ter muito orgulho por uma figura tão representativa, inspiradora, como esse grande pensador Sérgio Paulo Rouanet. Então, em meu nome, em nome de toda a minha classe teatral, não é, Fernanda? Devemos a ele uma dívida de gratidão, de reconhecimento eterna por esse homem de teatro, por este homem de literatura, por este homem que incentivou a dança, que incentivou a fotografia, incentivou o circo, incentivou a música, incentivou tantas manifestações artísticas que são importantes e relevantes para o nosso país. Temos que cada vez mais nos juntar, nos unir
para encontrar soluções, para que a nossa cultura passe novamente a ter o respeito que merece. Porque sabemos que a grande fonte da nossa arte vem da liberdade. Sem liberdade não há arte, não há cultura, não há comunicação possível. Então, que possamos exercitar a nossa liberdade de escolher, de ver, de ouvir, de ser. Através da nossa liberdade de ser, vamos atingir a liberdade de agir e conseguir construir uma unidade, uma sociedade mais justa, fraterna e feliz. Muito obrigada. Muito obrigado, Beth, pelo depoimento que a gente nem havia combinado essa ordem de apresentações, mas que fecha com chave de ouro esse colóquio, essa conversa em homenagem a Sérgio Paulo Rouanet. Bom, nós tivemos hoje aqui a presença de grandes homens, grandes mulheres, grandes personalidades, grandes seres humanos, para utilizar a expressão de Rouanet, o ser humano como algo, como um gênero em abstrato, mas eu não posso deixar de terminar sem antes passar a palavra à grande parceira intelectual de muitas décadas, companheira de Sérgio Paulo Rouanet, professora Bárbara Freitag Rouanet. Bárbara, por favor. Bem, boa noite a todos. Estamos muito gratos e orgulhosos de podermos encher este auditório, porque tínhamos medo de que talvez não viessem atravessando o trânsito. Eu sei aqui do nosso cantor, em homenagem, que veio lá da Barra, que para mim já é fim de mundo, e coisa desse estilo, e que tenham enfrentado esse momento do trânsito, do repleto e das dificuldades de chegar a um lugar, e depois, com um encanto pessoal para mim, que não tenho nenhum papel preparado, porque combinamos com a Adriana, minha filha adorada, idolatrada, salve, salve. Eu teria que me orientar naquelas falas que estes sete personagens aqui tiveram e nos deixaram muito emocionados. Vou começar com a Beth, que eu não tenho o hábito de chorar, e, de fato, eu achei... Tem uma expressão alemã que diz: você me falou do coração, aus dem Herzen gesprochen. Muito, muito obrigada por essas duas palavras. Né? Primeiro, Sérgio Paulo Rouanet é um artista. Eu realmente tive que não chorar, mas me alegrar com essa ideia, e vi, inclusive, a entrevista que ele deu aqui para a Academia Brasileira, que estava tocando lá na frente, que ele é um artista. Ele sabia sorrir na hora certa, usar palavrão se necessário e realmente se movimentar num palco para públicos. Ele sabia que estava falando para públicos. Por isso, ele sempre foi muito convincente e excelente diplomata, como ressaltou Otto Maia aqui. Que, em verdade, eu não vou seguir, talvez, a regra, vou começar de trás para frente, mas, em verdade, Sérgio era um diplomata que sonhou muito e, às vezes, se sentiu não reconhecido, não promovido no momento certo, e muito
questionado, né, em vários dos, várias das contribuições que ele deu. Até eu me surpreendo que ele se empenhou pelo açúcar, pelo café, por várias outras coisas, e não era nada do que o interessava, e não era nada do que ele estava lendo naquele momento. Então, eu agradeço ao Otto de ter chamado esse momento. Eu só vou pedir um copo d'água. Mas que realmente eu conheci Sérgio Paulo Rouanet no período em que ele estava trabalhando na UNCTAD e estava representando o Brasil, né, para... Muito obrigada. Mas, então, dito isso, eu conheci Sérgio Paulo Rouanet enquanto diplomata, mas eu não tinha interesse em diplomata. Eu não queria chegar mais rápido ao posto de embaixatriz, como várias colegas minhas que queriam ser embaixatrizes para desfilar roupas elegantes de lojas que faziam propaganda dos seus costurados e... Não tinham interesse nem na pessoa e nem no trabalho dos maridos. Então, esse tipo de diplomata, né, de fato, Sérgio não foi e sempre respeitou na nossa relação minha autonomia profissional. Eu sou socióloga formada pela Escola Crítica da Sociologia Crítica de Frankfurt, em que Adorno, Habermas e outros grandes filósofos alemães estavam lecionando ou foram o conteúdo das minhas leituras. Agora, eu, então, não fui boa embaixatriz no sentido diplomático do Itamaraty. Essa mulher fica falando de coisas... Inclusive, forçou Sérgio a deixar o país para que eu não fosse presa por um grande político brasileiro, Carlos Lacerda, que se sentiu agredido por minha crítica ao ensino privatizante que estava se espalhando pelo Brasil na época. Então, salve a diplomacia. Desse ponto de vista, eu virei uma viajante nômade, ocupando vários lugares, e nesses lugares eu tentei fazer o mínimo que uma embaixatriz tem que fazer: receber os brasileiros que estão fora do seu país, estão com saudade de feijoada, estão com saudade de um bolinho de bacalhau. Eu ensinei bolinho de bacalhau em Praga, na Dinamarca, em Berlim não precisava, que eu conhecia, já tinha feito. Bom, dito isso, eu volto, então, à minha lista, porque eu tive que anotar quem vai falar o quê e como eu vou resumir e não repetir. Eu não estou repetindo nada. E me perdoem todos aqueles que vão dizer: puxa, falou, né, em cada um e me deixou de lado. Tem uma história que eu usava muito em sala de aula dos irmãos Grimm, em que vieram para o nascimento de um bebê o 12 fadas. Danke. 12 fadas, e cada uma dizia uma coisa, e uma delas, a mais no final, quis a morte da criança nascida. Foi aquele horror, e aí, graças a uma 13ª que tinha sido esquecida, essa 13ª disse: eu não posso tirar o malvado desejo de uma fada malvada. Mas o que a 13ª conseguiu é
transformar o desejo de morte da criança em 100 anos de sono. É essa a história de fadas do grego. Mas, então, eu só cito isso para pedir perdão àqueles que eu não estou valorizando na minha... Nem papel eu trouxe, na minha listinha. Então, eu acho que eu vou começar agora pela mais ou menos ordem de fala. A nossa querida Nélida, que falou de uma maneira maravilhosa. Vocês têm que me perdoar também, porque eu não sou brasileira, não sou, só vivi no Brasil com coração muito aberto para conhecer a cultura, a linguagem, etc. Mas eu, em verdade, sou alemã e sempre sou grande admiradora da literatura. Só sei o português, talvez, melhor pela leitura, melhor do que pelas escolas que eu cursei em vários lugares. Então, a importância para Sérgio Paulo Rouanet foi não só para ele conhecer a literatura, mas sim para me introduzir. Eu tive o melhor professor pessoal, particular, por assim dizer, para me tornar familiar com a literatura. E, com isso, eu digo que eu talvez frequentei com muito mais gosto e muito mais intensidade a Academia Brasileira de Letras do que o Itamaraty ou as embaixadas brasileiras que eu fui tendo que representar e representei mais ou menos bem. Então, o importante que eu aprendi com Sérgio Paulo Rouanet foi fazer leitura sistemática, inclusive dos acadêmicos brasileiros. De cada um, eu li pelo menos uma peça, ou um livro, ou um poema. E, claro, que eu li muito Machado de Assis, li muito Cervantes com ele na cabeça e na mente. Fizemos uma viagem pela Espanha maravilhosa, a viagem seguindo o percurso do, do Dom Quixote e portanto, de Cervantes. Então, eu... Perdão? Eu acho que o grande legado, sim, é Sérgio Paulo Rouanet com os escritos que ele nos deixou, porque sem esse legado estaríamos falando em palavras, mas não tendo preto no branco o que ele realmente deixou, e deixou para todos, e às vezes em primeira, segunda, terceira edição, que hoje em dia já não se faz mais, né? Isso não existe mais. Mas é muito importante lembrar, viu, Nélida, essa literatura brasileira pela qual eu aprendi a língua, desde José de Alencar, depois Machado de Assis. Eu já precisei mais tempo e mais ajuda e mais interpretação. Frei Beto. Eu acho que na sua fala me surpreendeu a referência à religião e a referência à razão, a importância da razão para que uma religião possa ser aceita e não ser um objeto de fé. Você não tem fé, você não pertence à minha ou à outra religião. Então, eu queria sublinhar só esse aspecto. A razão que Sérgio Paulo Rouanet defendeu foi a mesma que eu aprendi na Universidade Livre de Berlim e na Universidade de Frankfurt com os grandes gênios da, digamos, razão crítica.
porque não é uma racionalidade. Muitas pessoas confundem razão com racionalidade, dizem que é um instrumento do capitalismo, etc. Não, é a razão crítica. Sempre ter abertura para crítica. Nunca deixar de se enrolar por bons argumentos, bons textos, bonitos, boas encadernações, etc. Mas é a razão crítica. E é essa que eu acho que o Frei Beto nos chamou a atenção e que tem uma conciliação, sim, com uma religião aberta, que não é dogma, que não se impõe, que não manda botar em A, B ou C, como agora está acontecendo. Isso eu acho que é extremamente importante e isso está para quem tiver interesse e possibilidade de aprofundar o legado escrito, impresso, reproduzido de Sérgio Paulo Rouanet, deve realmente usar e frequentar e criticar. Então, dito isso, eu vou passar adiante. Otto Maier já tinha mencionado. Queria me dirigir a Martinho da Vila. Eu gostei muito, primeiro, da sua vinda, porque a gente já temia que o senhor não estava ouvindo o pipi-pi do motorista que a Adriana cuidadosamente convidado a buscá-lo. E agora estou muito contente em vê-lo aqui, em ouvir o que disse. E Sérgio Paulo Rouanet não era um ouvido especialmente afinado para música e não aprendia tão fácil pela rádio, pela televisão, canções populares. Mas ele teve que ouvir essas canções por nós. Está aqui Luiz Paulo, está aqui Adriana e estou até eu que aprendi todos os jingles da propaganda brasileira, Coca-Cola, Coca-Cola, oi, me faz um bem, etc, etc, etc. Então, esse tipo de música era do grande prazer e Sérgio Paulo o percebeu num lançamento de livros que foi feito aqui na academia da correspondência de Sérgio Paulo Rouanet com Flusser, um grande amigo, né, da Tchecoslováquia, que escreveu como brasileiro sobre os mesmos temas e debateu durante quase 30 anos com Wilhelm Flusser sobre os temas e problemas. Então, é a partir dessa fonte que Sérgio se alinhou à música e ao músico que representa aqui uma das grandes artes. Helena Severo. Sérgio sempre me falou muito do seu trabalho, dos seus postos políticos, e tinha, às vezes, um certo temor, não quero dizer pena, mas ele disse como se sofre num posto político tentando fazer valer a cultura, o que ele tinha falado, isso eu me lembro. E aí você introduziu no tema o problema do intelectual. E esse tema, Sérgio Paulo Rouanet e eu debatemos com Jürgen Habermas em Starnberg, na Baviera, com ele alegando, ou trazendo à tona, sim, o intelectual. O que é um intelectual? Você deu o exemplo de Sartre e Simone de Beauvoir.
que eu, às vezes, usei até nos comparar. Eu digo, nós nos damos tão bem quanto Sartre e Simone de Beauvoir. E nós, à luz dessa identificação que é abusiva, né? Não podemos fazer isso, discutimos, sim, o que, que é um intelectual. Um intelectual, você usou na palavra adicional, intelectual público. E nos referimos, sim, a Sartre. E o que, que para Sartre, o que eu entendi daquela discussão de duas grandes cabeças, Jürgen Habermas e Sérgio Paulo Guanet, para eles, o intelectual é aquele que ousa sair da sua especialidade, na qual ele é mestre, ele é tudo, ele tem nome, etc., e participar sem esse recurso ao conhecimento profissional, né, de um especialista de área, se pronunciar sobre todos os problemas e casos que existem em nosso redor, na nossa sociedade, sem medo. É medo? Ah, pode ser que a mim aconteceu isso com Lacerda, ele me ouviu e quis me mandar, a dama de Berlim, ele chamou, quis me mandar para a cadeia, se pudesse. E Sérgio me salvou no exterior com sua diplomacia. Mas é importante isso, o intelectual, ele é público quando ele usa a bagagem que ele tem de profissional, de uma área específica, mesmo, digamos, como a Beth falou, da arte, ó, e ir além e falar sobre isso e criar multidões, como você, né, viu em Paris, no momento em que Sartre e Simone se pronunciaram na rua. Eles andaram de braços dados ou não, mas ousaram falar em momentos de crise. Eu lembro que eram crises em que até eu tomava parte na rua e gritando Ho, ho, Ho Chi Minh, Ho, ho, Ho Chi Minh, Amis raus aus Vietnam, Laos und Cambodja. Que saiam os americanos, invasores no Vietnã e tal. Então, eu acho que você pegou um ponto extremamente importante e mencionou isso para o caso francês, né? Foi mencionado Heidegger, mas eu prefiro não introduzir isso aqui, porque Heidegger tem que ser criticado. Para isso eu estudei numa universidade onde eu tive que ler todo Adorno, aliás, música, e todo Habermas e outros, mas, de fato, é, né, uma coisa complicada. Até minha. Você pediu a autorização minha. Mas eu tomei posse na Academia Brasileira de Filosofia criticando Heidegger o tempo todo. Depois eu levei puxões de orelha de colegas que disseram, como é que você pode fazer isso? Né? Então, mas isso é só ousadia, talvez, da minha parte, mas, em verdade, talvez para muitos homens machistas, é uma ousadia inadmissível para uma estrangeira, ainda uma alemã, vindo de longe e defender uma bobagem dessas. Né? Deixa eu ver se eu tenho. Eu acho que eu já fiz. Eu quero voltar, sim, a Beth Mular, que me deixou realmente muito comovida por essa ideia que eu não imaginei, mas que eu vivi do meu, né, com quem eu vivi
do meu lado por 51 anos, que eu estava vivendo com um ator intelectual brilhante, brilhante. E eu sinto, desde o dia da morte, um vazio crescendo. Nós vivemos serenidade, Adriana, Luiz Paulo e eu, posso, para eles eu posso dizer, ficamos serenos. Por quê? Porque Sérgio, como a Adriana já mencionou no começo, estava com uma doença que em alemão chama, inclusive, das Übel, o mal da doença de Parkinson. E eu faço fé que a pesquisa, a pesquisa para remédios e mais científica, etc., consiga encontrar uma solução. É uma doença que está maltratando famílias inteiras, porque não fica só doente o atingido, ficam doentes os que o cercam. Eu acho que com isso eu posso dizer, meu artista me ensinou, talvez, a fazer a arte que eu estou fazendo agora, de falar com vocês, um pouco tremendo, um pouco nervosa, será que eu vou dar conta dessa conversa, mas de deixar em vocês a impressão que nós, como família, acompanhamos em todos os momentos que nos foram dados, como Hebe e Vinha, a irmã de Sérgio Paulo, doutora Cíntia, que passava os remédios que a gente não tinha ou não tinha a receita. E, em verdade, nós precisamos da ajuda de todos em nossa volta para aguentar. As cuidadoras, que me perdoem meu mau humor e várias outras coisas, mas o artista, eu acho, Sérgio, funcionou até o final. Ele sabia mais do que ele deixava transparecer. E terminou no final, nos últimos dias, horas, com uma pergunta dolorosa. Disse assim: quando, Bárbara, você, até quando você vai aguentar o que está acontecendo comigo? E eu disse, até, não o fim, não queria mencionar, mas estava muito eminente que aconteceria. Eu disse, até quando as parcas tiverem paciência ou a vontade de romper nossos fios e nos levarem também todos juntos. Com isso eu termino e agradeço a atenção. Toma. Grande Guimarães Rosa, Sérgio Paulo Rouanet não morreu, ele está encantado. Claro, vontade.